Olha ele mesmo! Yoshi! Bom, galera, eu sou o Doug e o Doug vai estar trazendo aí vários conteúdos de vários Naruto para vocês, né? Como vocês podem ver, o Doug tá com o Naruto GR1, GR2 e também o Naruto GR3 e também o Naruto 6 cauda e o Naruto que eu peguei na capsule comprada com Robux aí, né? A capsule de aniversário. O Doug vai esperar ele tirar um print aqui, o Gabriel não conheço, o Doug tá no server público, né? E a gente vai estar testando ali os Naruto para vocês, vendo como que é o poder de cada um, beleza? Então acompanha. E aqui, ó, galera, ó, como vocês podem ver, tem três Naruto, né? Vou colocar no modo normal aqui, ó. Um custa 475, outro 570 e o outro 641, né? GR1, GR2 e GR3. Vamos colocar o GR1 aqui. Vamos ver como que ele se sai. Vamos ver. Bom, é. Pensei que tava meio bugado, não, mas tá normal agora. Ó, ele bate aqui no level 175, 321, 35 de range, 2 segundos por ataque. Vamos ligar o efeitão do ataque aqui pra vocês verem como que é. Olha lá, ó. Ó, vamos ver ali. Ah, ele usa uma mão ali de chakra, né? O primeiro Naruto, né? Vamos tá vendo o segundo aqui como que ele se sai. Se é a mesma coisa, se é diferente. Ou se ele vai fazer o mesmo tipo de ataque aqui, ó. Olha lá, sai uma mão com chakra, algo do tipo ali, né? Vamos vender esse aqui. Vamos colocar o outro aqui. Não, o outro é o do meio, né? Que tal? Aí, ó. Ataque 353, 35 de range, 2 segundos por ataque também, né? Ele usa a mesma forma aí. É o Emorteiro, né? Personagem Ground. Vamos colocar o outro aqui, vamos deixar do lado. Vamos ver, ó. 321, 353, 321, 353. Agora vamos tá vendo o Naruto GR3, se ele vai dar alguma diferença aí no dano, né? Provavelmente sim, né? Vamos tá colocando aqui agora. Vamos ver, ó. 300, ó. Então é 321, 353 e 385, né? Os três itens 35 de range, 35 de range, ataca por 2 segundos ao Emorteiro. É, né? Ele é um, ó, Naruto GR1, que é uma cauda, Naruto 2 cauda e Naruto 3 cauda, né? Então são três personagens aí que veio no começo do jogo. Caso você queira tá pegando ele, é só por trade ou você tendo muito personagem raro para tá trocando aí, né? Agora eu coloquei no GR1, dei um up nele, ele foi para 642, 35 de range, 2 segundos por ataque ainda, né? Vou colocar um Speed Ego para nós dar uma farmadinha aqui para ver se a gente consegue, né, tá colocando eles no level mais, dar um up mais brabo neles, brabão. Ó, o Doug fica bem bacana, ó, como vocês vê, a skin fica aqui do lado, ó. Parece que eu tô com 3 cauda, né? 3 cauda. Top, fica o manto, né? O manto da raposa, né? Ó, fica o chacrão vermelho. Pra quem assistiu Naruto, sabe, né? Qualquer ideologia dele, né? Vamos dar um upzão aqui no Speed Ego pra gente ganhar um gold a mais. Olha lá, boa. Ganhar mil e pouco pra gente dar uns upzão neles aqui pra gente ver quanto que eles dão. É, no upgrade máximo cada um, né? Provavelmente vai ser pouca diferença de dano, né? Os três tá no level 175, né? O GR1.
175, GR2 175 e GR3 175, né? Coleção braba do Doug aí, né? Graças ao Johnny Capixaba consegui pegar os três aí, né? Pra gente tá trazendo conteúdo brabo pra vocês, né? Brabo e ruim. Ah, sou o Doug, né? Vamos tá vendo aqui. O Doug acabou de summonar nas lojas ali, gastando ali dos R$300 em Stardust. E peguei só dois personagens, né? Muito F pro Doug. Mas sem mais delongas, né? Vamos tá dando um upzão aqui agora no primeiro, né? Vamos upar ele já pro máximo. Ele não é muito caro, né? Ó, botou 1.100, né? Último upgrade, certeza, é. Então, vê, vai. Boa lá. Agora ele ficou full AOE no último upgrade, dando 11.994, né? Vamos upar o GR2 agora, ó, pra você ver. Olha que top, velho. Sai o chacrão assim, ó. Ele ataca full AOE e sai um monte, parece um monte de mão. O que que é? O rabo da raposa, né? Algo do tipo, só o GR não tá atacando, né? Vamos dar um upzão nele também. Vai lá agora. Boa, mais um. Vamos ver se eles têm mesmo. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7 também, né? Ó, os dois atacando, ó. Huawei, né? Esse aqui tá dando 13.194, 25 de range, 2 segundos por ataque. Esse aqui tá dando 11.994, né? 25 de range, 2 segundos por ataque. Agora vamos tá vendo o GR3, quanto que ele vai tá dando de damage no máximo também, né? Agora vamos esperar, vai. Juntar mais um gold. Aí, juntou mais um gold. Então, ó, o primeiro GR1 dá 11.994. O segundo dá 13.194. 25 de range, 2 segundos por ataque. E o GR3 dá 14.393. 25 de range, 2 segundos por ataque, atacando full AOE, né? Como vocês podem estar vendo o Mante, vamos dar uma ligadona no gráfico para ficar melhor um pouco, né? Para nós ver que o ataque dele é exatamente desse jeito que tá mostrando aí, né? Ó. Aí, ó. Vocês podem estar vendo, ó. O bicho é brabo, velho. Brabão, hein? O GR1, GR2 e GR3. Né? São os personagens mais para coleção aí, para trade. Eles são muito valiosos na trade. Que agora também tem o Goku, né? Então, Naruto e Goku. Goku é no Kaioken 5 vezes aumentado. Goku no Kaioken 25 vezes aumentado. E Goku no Kaioken 50 vezes aumentado. O Blessing deles fica uma aura de poder em volta do corpo. Aqui no Naruto fica uma aura de chakra, né? No Goku agora também, não sei se vai se tornar um personagem raro, mas eu não tenho. Quem tem é o Johnny. Caso você queira fazer uma trade aí, tem personagens super valiosos, até personagens de LB. É só entrar no nosso server no Discord, que o Doug vai deixar no comentário fixado pra vocês. Caso vocês queiram entrar aí pra estar jogando com a gente também, né? Ó, já upei o level de um Naruto. Esse nem coloquei os outros Naruto, né? Que é o Naruto 6 cauda e o Naruto de capsule que tá aqui. Então, vamos colocar ele aqui, ó. O Naruto aqui tá brabo, né? Roubado, né? Esse aqui é o Naruto que vem de capsule. Vamos aumentar. Nem deu pra aumentar o poder dele. Dá 80 de damage, 30 de rage, 4 segundos por ataque, né? Mas é isso aí, né, galera? O vídeo vai ficando por aqui, né? Se você gostou do vídeo, deixa seu like, deixa seu comentário positivo que vai estar ajudando o Doug demais, beleza? Tamo junto, vamos embora, é nóis, fui! Esquece, cacacá, ai, sou o Doug!